quando as soluções diplomáticas fracassam, a crise de migração funciona. Que competidores vão sobreviver e quais ficarão horrivelmente desfigurados? O herói desafia o cara quando os vilões começam o ataque. Que não é um Jedi. As táticas sujas funcionaram para o lado sombrio. Venham comigo! Sombrio continua eclipsando a luz. Eu não estou preocupado. Não mesmo. Os heróis não vão ficar em último dessa vez. Não há dúvida. Os fracos. Você se lembra de mim? Já era. O mal supera os nossos heróis. Acho que vamos conseguir. Quem é que tá no comando agora? Fala. Acabou, Kylo. O bem vence a incompetência. Kylo está vindo! Liderança assumida pelos inimigos assustadores. Recalibrar instinto assassino estão apenas na metade do caminho. Desista. Desordem.
cara! Rendam-se a mim! Acabou o Kylo! Indefeso! Está acontecendo? Continua ganhando fama após fazer a última eliminação. Hum?